Hello everyone, how are you doing? This is Gindal78 and this video will be a little bit different. This video feature, as usual, some Bane online matches. I found this guy, a Scarecrow player, very nice guy. We had some pretty good matches, but in this video the comments will be in Portuguese. But don't worry if you don't speak Portuguese, I will add the subtitles in English down below. So I did this because some Brazilian subscribers were asking for it, and I did a long time ago in the channel. So before I start the matches, I would like to thank you all for subscribing, for watching the videos, and for the comments. I really appreciate it. So enough talking, and let's go for the matches. The fire rises. É, o espantalho não é muito fácil pro Bane, porque o espantalho tem um range muito bom, então ele consegue controlar a distância. E se eu for na loucura pra cima dele, é back 3 a partida inteira. Begin. É, esse cara tá dando wake toda hora. Pronto. É, ali eu usei os três Venoms, era pra dar o frente baixo 2 com o F3, mas eu errei. Vamos lá. Begin. É, esse é o problema do Bane Bomb, né? São 20 frames, dá tempo do cara colocar um back 3 na sua cara, se tentar catar ele toda hora. Thank you.
Nossa, isso foi quase. Bane wins. Puta, dei sorte. Begin. É, às vezes dá tempo de catar, tem que ser rápido, senão ele te dá um back 3 na cara. De novo. É, tomar cuidado com esses Bane Bomb aí, senão toda hora tomando back 3. Pronto. É, essa foi perto. Boa. Bane wins. Begin. Beg for your life. É, esse combo usando o cenário é uma coisa que eu esqueço direto de usar. Defender embaixo. This will be over soon. A entrada dele é muito rápida. Begin. É, elbow drop pra terminar o round de chip é ótimo, mas tem que estar com o Venom.
Você vê que já tá sacando minha estratégia aqui, tá me dando back 3 se eu tentar catar, né? Só na caatinga do bicho ali. É, tá meio lagada a partida agora. É, boa. É aquele pulo que ele deu ali que saiu do corner e me matou. Acho que ali ele tava errando, fazendo baixo traz um no fim do combo. Vamos ver se consigo acabar com o super aqui. Thank you.
Aê. Bem no backdash. Se fosse um pouquinho antes, ele tinha conseguido escapar. Essa foi boa. Bane win.